Vamos fazer salada primavera. A primeira versão foi criada em 1893, em Nova York. Foi servida pela primeira vez em um jantar no hotel para celebrar a chegada da primavera. Inicialmente eram apenas três ingredientes: maçã, aipo e maionese. Com o passar do tempo, a receita original foi se adicionando outros ingredientes. Nessa salada, eu vou usar alface crespa, vou acrescentar palmito cortado fininho, tomatinho cereja, eu prefiro ele assim cortado ao meio, porque ele dá um sabor legal na salada, e a maçã. Essa maçã eu cortei ela fininha, deixei ela de molho na água com limão para não escurecer. Você pode usar qualquer tipo de fruta nessa salada. Você pode usar manga, pode usar morango, pode usar uva, o que você gostar. O importante é que salada primavera precisa ter algum tipo de fruta doce. E para finalizar, eu vou colocar aqui castanha de caju. Essa castanha eu torrei ela para ela realçar mais o sabor. Para o molho, eu vou usar apenas azeite. Se você preferir, você pode colocar mel, que fica melhor ainda. Vou colocar aqui limão e o nosso sal de ervas. Esse sal eu tenho a receita dele aqui no canal, vou deixar no card e na descrição do vídeo. Aí é só misturar tudo e o molho tem que ser colocado na hora, ou na travessa ou direto no prato. Está pronta a nossa salada. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, não se esqueça, deixe um joinha aqui para mim, se inscreva no canal. E muito obrigada por assistir e até o próximo. Tchau!